Gabi, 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 herpes, tagarela. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se ficar de causada, haha, a porrada come. Não olhar pro lado, quem tá passando é o bonde. Se ficar de causada, a porrada come. É com um trecho dessa música, que é um tremendo de um sucesso, que hoje, no Diferente com Gabi, eu apresento ela, que é maravilhosa. Essa música que projetou essa estrela que eu anuncio pra vocês. A poderosa convidada de hoje, Ludmilla. Ludmilla é a fogueira mais bela, só pra ela. Olha, eu tô impressionada, Ludmilla. Como você é querida pelo Brasil, não? Que coisa! Não é? Que bom, né? E você tem só 20 aninhos, é isso? Acabou de completar dia 24 de abril? Dia 24 de abril eu completei 20 anos. Você tá olhando pra mim ou para alguma coisa nos meus lábios? Tô olhando. Você é uma jovem promissora artista. A Ludmilla, desde criança, já ensaiava para ser essa artista que ela é? Minha mãe dizia que desde criança eu ficava na janela cantando. Aliás, eu conheci sua mãe no camarim, jovem sua mãe, né? É, ela é jovem. Você, olhando assim, tem uma genética maravilhosa, muito bonita. Você é mais popozuda ou preparada? Sou mais preparada. Preparada fisicamente, preparada vocalmente. O que é que a Ludmilla é preparada? Sou preparada pra vida. Como é que tá o coraçãozinho da Ludmilla? Tem namorado, papai não deixa, mamãe não deixa, não pode porque é começo de carreira e vai faltar dinheiro na família se se envolver com um marido chato. Não, eu tô solteira mesmo. Tá solteira? Tô. Vamos agora pro bate-bola, jogo rápido. Vai. Quem nasce em Duque de Caxias é... Caxiense. Proibidão, Melody ou Ostentação? Proibidão. No seu camarim não pode faltar... Vodka. Como é que é, Ludmilla? Vodka. Água de coco pra mim tanto faz? É. Gosto quando fica louca e cada vez... Mais, quero mais. Muito bem. É, na intimidade, Ludmilla ou Milud? Você gosta de ser iludido ou não? Não, eu gosto que me chamem de Lud. De Lud. Por que, que Lud? De lúdico, de Ludmilla? Não, porque, sei lá, eu acho Lud mais fofo. Ludmilla. Esse nome Ludmilla, sua mãe colocou por colocar ou ela colocou em homenagem a uma vizinha que ela tinha muito querida que dava açúcar pra ela na xícara? Não, acho que não foi minha mãe que me deu esse nome, não. Foi meu pai. Mas o importante é ter saúde. É. Um homem pra você, tem que ter pegada? Tem que ter pegada. Um homem com pegada. Tem que falar o nome? Pode falar, melhor ainda, que amanhã tá em tudo que é site. Ah, não, não. Não. Já deixou de ser bate-bola, já voltou pra entrevista de novo, porque aqui, gente, tudo é uma farsa, né? Me diz uma coisa, uma mulher com pegada. Uma mulher com pegada? É. Eu? Um pé com pegada. Não sei. Continuando o bate-bola. Se não fosse Ludmilla, seria... Coloca aqui a câmera aqui pra falar aqui. Eu queria saber. Gente, tá dando nó na cabeça da entrevistada? Que ela tem só 20 anos, vão achar que eu tô louco. Não é, é porque ele é muito engraçado, ele fica com essa treca aqui na boca aí. É isso que tá desconcentrando você? Tá desconcentrando. Então tá bom, segura isso daí. Pronto, tira aí, pronto. Melhorou agora? Tá melhor? Amanhã aparece em outro lugar, você vai ver. Você é maravilhosa, tá um pouco nervosa, mas relaxa, porque a gente sabe que você não precisa... ter talento para dar entrevista, porque o seu talento é a sua simpatia, a sua beleza, o seu carisma e o seu talento. Ludmilla, você está lançando aqui esse CD. É hoje que eu vou pegar ele para mim e vou guardar. Vai comprar, vai baixar no site lá, baixa no aplicativo.
Hoje, no Diferente com Gabi, eu tive o prazer de conversar com essa menina doce, que é poderosa, preparada, e que hoje, sem querer, me ensinou tudo certinho. Tá tirando onda? Ludmilla.